Do Brasil, que a minha cama nova chegou. Olha isso, gente. Eu falo pra vocês, Deus não dá o frio se não te der o cobertor. Quando a minha cama quebrou, eu entrei em desespero. Quando essa cama tava uma meleca, porque tinha 9 anos, gente, eu não aguentava mais. O Cook fez xixi na beirinha dela. Nossa, e era de tecido. Agora a gente pegou de corino, ó. Então, se por acaso aquele pimbinha torta fizer xixi aqui, pelo menos a gente passa um sapólio e lava, né? E aí, eu quis entrar em desespero. Mas Deus é Deus, né? Eu tenho essa amiga que ela vende de tudo. Ela vende móveis, decoração, ela vende cama, mesa e banho, vende de tudo. E eu falei, Su, pelo amor de Deus, me salva. Faz aí, fia, 36 pagamentos. E me salva, por favor. E sim, gente, agora aproveitei. E peguei o quê? Uma cama baú! Sim, deixa eu ver se eu consigo levantar, gente. Porque é bem levinho, tá? O certo é levantar dos dois lados, né? Mas, gente, olha o espaço que eu vou ter. Deixa focar. Pra guardar as minhas coisas, gente. Olha isso! Cabe... Olha, se as crianças... Cabe os três, ó. Caio, Karine e Arthur. Começou a encher o saco, vou enfiar eles aí dentro. Pra dar sossego, gente, olha isso. E aqui, né, eu falei pra vocês, eu quis nessa opção de corino, nesse tom de bege, né? Embora o colchão seja esse pretinho, eu queria ele todo branquinho, mas não tinha. Então era o que tinha pra hoje, né? Ele tem 22 centímetros de altura. E a parte do baú é bem alta, gente. Vai dar pra guardar muita coisa. Ó, essa parte aqui assim, ó, eu vou esvaziar tudo e guardar aqui, ó. Então vai ficar até mais leve, né? A aparência ali do guarda-roupa, porque sim, quem tá chegando agora aí não sabe, o meu guarda-roupa ele é todo aberto, e eu comprei com a intenção de colocar portas nele, né, já comprei de segunda mão, mas eu não sei mais se eu tenho vontade de pôr portas nele, gente. Na verdade, eu acho que eu tenho vontade de no futuro, um dia, ter um guarda-roupa menorzinho e todo branquinho. Mas vamos esperar, né, cenas dos próximos capítulos. E essa é a cama, deixa eu descer ela aqui, gente. Ela tem... aqueles pistãozinhos, tá vendo? Peraí, deixa eu descer aqui, gente. É leve de descer, tá? É que eu não quero pegar com uma mão só, pra não estragar. E pronto, gente, achei ela maravilhinda. Ela é bem alta, ó. Bem alta. Agora eu vou pôr um lençol. Ai, não vejo a hora de fazer as camas postas nela, gente. E achei que ficou bem mais legal, porque ela ficou bem alta aqui, ó. Aí dá pra gente sentar, ficar alto. Ai, amei. O que vocês acharam? Achei o máximo. Ai, dá até um alívio no coração, né? Tava dormindo já uma semana no chão, gente. Nossa, tava tendo que escalar ali pra subir. Mas, amém. Agora tem uma cama altíssima. E daqui a pouco eu volto a falar mais um pouquinho com vocês. E tchará! Temos uma cama arrumada. Quer dizer, né? Quase arrumada, né? Passei ele com o corpinho. Mas ficou linda, ó. Ai, tô tão feliz. Olha, gente, como ela é linda. Eu odeio essa imagem aqui do fundo, mas é o que tem pra hoje, né? Mas amém. Olha, gente, que lindo. Ai, tô tão feliz. Deixa eu virar aqui e falar. Apoiei vocês aí pra gente conversar um pouquinho. Eu senti vontade de falar isso pra vocês agora, porque, assim, eu percebi que se vocês... perceberem, né? Nos últimos vídeos aconteceu uma revolução aqui em casa, né? Várias coisas. Então, tipo assim, trocamos a mesa, trocamos o rack, trocamos a cama, tudo muito assim sobrenatural, sabe? Assim, coisa assim que só Deus explica, né? É, vendi o rack, comprei o outro, recebemos a mesa de uma empresa assim que eu amo de paixão, e eles entraram assim de coração no projeto. Então, assim, pra gente é uma honra.
E deixa eu só colocar pra vibrar aqui, senão eu vou ficar falando. Vai ficar tocando. Enfim. E eu vou contar uma coisa pra vocês que eu nunca contei, né? Que talvez ele seja um pouco mais autoexplicativo e vocês entendam certas coisas. Até na época eu parei um pouco de gravar vídeos e tal. E por que tanta gratidão? Nossa, Ká, você emana gratidão. Sabe por que eu emano gratidão, gente? Porque eu sei o que eu passei. Eu sei o que eu passei. Em 2017, novembro de 2017, mais precisamente, eu tava um dia aqui em casa. Eu tava almoçando. E meu marido me ligou, falou assim, ele tinha 5 anos de empresa. Nunca faltou, nunca atrasou. Gente, pensa num funcionário padrão que dá vontade de bater, às vezes é meu marido. Não tinha isso aqui pra falar dele. 5 anos de empresa, ele me ligou, eu tava almoçando em 2017, novembro. Ele falou, fui mandado embora. Eu falei, para de graça. Ele falou, é sério. Aí eu achei que era zoeira, porque era bem o horário do almoço dele. Ele falou, é sério, eu vou chegar e você vai ver. Eu falei, não, tá de zoeira. E eu realmente achei que ele tava de brincadeira, que ele não ia chegar em casa. E deu 1h30 depois ele chegou e ele estava desempregado. Sim, gente, meu marido estava desempregado. Isso foi em novembro de 2017. Conta aí. E aí, pra lá, daqui pra lá, de lá pra cá, a gente achou que as coisas iam melhorar e que tudo ia dar certo. E passa novembro, passa dezembro, né? Porque quando você é mandado embora, você tem dinheiro de rescisão, 5 anos, deu pra receber um dinheirinho. E aí foi, gente. Dezembro, janeiro, fevereiro, março, abril, 2018. Sim, gente. O ano de 2018 passou e meu marido estava desempregado. Ah, ele não tem qualificação profissional? Tem. Ele tem profissão, ele é formado, mas quando Deus não quer, ele não abre a porta, né? E aí, gente, passamos o ano de 2018 ali, ó, no sufoco. Só a Ká trabalhando. Eu trabalhava dia e noite. Foi aí quando a gente montou a loja. A gente trabalhando, gente, a gente lutou muito. Vocês não têm noção, a gente lutou muito. A gente não tinha hora pra trabalhar, a gente não tinha dia, não tinha local, não tinha nada. Se um cliente chamasse 1h da manhã, a gente ia trabalhar. Quantas vezes a gente falava assim, vamos deitar, uma cliente chamava, voltava e ia trabalhar. E assim, muita luta, gente. Muita luta pra não deixar a peteca cair. Aí vocês acham que 2018 ele arrumou um emprego? 2019. Sim, gente. 2019. Em fevereiro, se eu não me engano, eu descobri que estava grávida. E quase, só para vocês entenderem, quando eu tava de quase 2 meses grávida do Arthur, foi quando meu marido arrumou um emprego. Vocês conseguem imaginar o meu desespero? O meu não, né? Eu tô falando de mim. Ele então, misericórdia, gente. Já virou homem chorar? Já virou homem sofrer? Aí, Deus é lindo. Eu fiquei grávida e Deus disse, eu vou cuidar de tudo. E aí, graças a Deus, em março o marido começou a trabalhar e as coisas estão andando e eu também trabalhando, porque nesse tempo eu não parei de trabalhar, eu reforcei. Lógico, né, tem a parte aí de quando eu descobri que tava grávida, deu uma paradinha de gravar, mas isso é assunto para outro vídeo. Quando eu me senti preparada, a gente conversa sobre isso. Mas eu quero dizer pra vocês, por que que eu tô contando? Eu não queria contar isso na internet, porque assim, na verdade, quando ele estava desempregado, ele me proibiu de deixar ele aparecer nos vídeos, porque ele se sentia diminuído. Poxa, eu tô desempregado. Eu não quero que as pessoas percebam que eu tô em casa sem fazer nada. E ele não ficava em casa sem fazer nada, porque a gente trabalhava junto. Ele me ajudava com as coisas do canal, ele ajudava com as coisas da loja, ele trabalhava muito junto ali, lado a lado comigo. Mas eu acho que como homem ele se sentia diminuído, né? E assim, aí agora eu acho que vocês entendem porque eu fico tão grata por coisas tão pequenas. Vocês têm noção de quase 2 anos eu não poder fazer nada, não poder nem sonhar. Eu peguei os meus sonhos, literalmente, gente, peguei uma caixinha, literalmente, coloquei lá e falei assim, olha, tá nas mãos de Deus. A cama que quebrou agora que eu tive que trocar, gente, ela já tá no meu caderninho há uns 3 anos pra eu trocar. Toda virada de ano eu faço meu caderninho lá com os desejos, ela tava lá. O telhado das crianças, meu Deus do céu, nem me lembro a última vez que eu coloquei. Todo ano eu colocava, arrumar o quarto das crianças, arrumar o quarto das crianças. E por que que a Ká é grata?
Entende, gente? Só quem passou pelas privações sabe agradecer o pouco. Sabe? Ah, mas não é pouco, é muito. O que você fez, o que você tá fazendo, não tem problema, gente. Pode ser. É muito pra um, é pouco pra outro, é nada pra ninguém. Pras pessoas que não gostam, sei lá, que fica aqui só caroçando, é frescura, enfim. É isso, gente. Essa é a diferença de você ser grato e esperar em Deus. A gente esperou. Em vez da gente se degladiar, a gente chorava. Deus, abre uma porta, abre uma porta, abre uma porta. E Deus, ó. E a gente teve que esperar. Com isso, eu aprendi muito. Muito, gente. Aprendi humildade. Aprendi a esperar. Aprendi a olhar uma coisa, gostar muito e dizer assim: não posso agora. Ah, mas vai acabar. Se acabar, não era pra ser meu. Isso a gente aprende também. Eu tinha isso do tipo, se eu gostasse de um sapato, nossa, eu amei aquele sapato, eu preciso levar ele hoje, porque amanhã vai vir 10 mulheres e vão levar 10 sapatos e não vai ter nenhum pra mim. Sabe como eu entendo hoje? Se eu não levar o sapato hoje e voltar daqui uma semana com o dinheiro pra comprar e não tiver mais, não é porque eu sou azarada, é porque não era pra ser meu. E isso a gente aprende, sabe o quê? A duras penas, não é de qualquer jeito. Porque uma coisa eu aprendi também, que enquanto a gente não aprende a viver, Deus vai ensinando, sabe? Não é que Ele vai castigando, Ele vai nos ensinando pra quê? Pra nos tornarmos pessoas melhores. E hoje, com a graça de Deus, eu me sinto uma pessoa melhor, sabe? Eu me sinto um ser humano muito melhor, até pra criar um filho, até no modo de criar os meus filhos eu entendi. E eu melhorei, sabe? Assim, eu ensinei valores pros meus filhos, nos quais... De repente, se a gente estivesse ali no luxo, né, naquela vida boa que a gente vivia, aquela certeza daquela grana no fim do mês, meu Deus do céu. Então é por isso, gente. Então assim, eu não sei porque, eu não, isso é uma coisa que eu não queria falar na internet. Eu falava assim pro meu marido, eu falava assim, eu não sei se um dia eu vou contar. Sabe, porque é um testemunho, né? Então assim, eu não sei se quem tá aí do outro lado vai entender, vai receber da maneira que eu gostaria que entendesse. Não é que a gente ficou sendo coitadinho durante 2 anos. Ai, não, mas... Poxa, não, gente. Não passei fome. Graças a Deus não passamos necessidade, porque a gente tem família. Mas foi muito difícil. Sabe que é privação de você não poder comprar nada. Você não vê as coisas e não... Sabe? Ali as crianças pedindo: mãe, quero ir no McDonald's. Poxa, uma criança. E você fala: filho, não dá, tá? Mas o papai vai começar a trabalhar e logo a gente vai. Tanto que quando o Cleito começou a trabalhar, a primeira coisa que a gente fez foi levar eles no McDonald's. É besteira, mas não é. Quem tem filho sabe. Então, assim, são coisas que a gente aprende. Então, assim, comigo, Jesus precisou fazer assim, né? A gente chegar a um ponto de... Não é que não ter nada, mas chegar a um ponto de, tipo, ter que depender 100% de Deus. Porque a gente dependia 100% da força do nosso trabalho, né? Não. Final do mês tem pagamento. Não, passa no cartão, depois paga. E aí? Né? Mas graças a Deus que nos dá a vitória, graças a Deus meu esposo tá trabalhando, né? Cada dia, falei pra uma amiga esses dias, cada dia ele tem que valer a vaga que ele entrou, né, gente? Foi quase um mês de processo seletivo, né? Então, assim, na vida a gente tem que valorizar. Então é isso que eu queria falar pra vocês. Eu não sei porque que eu resolvi falar isso agora. E na verdade eu nem sei se eu vou pôr isso no vídeo, porque vai depender da hora que eu editar, se eu sentir no coração. Porque hoje em dia a gente tem um pouco de receio de falar as coisas do lado de cá, e a gente não sabe como vai chegar no ouvido de vocês, né? E às vezes tem pessoas que distorcem tudo, tanto o que a gente fala, que dá uma tristeza tão profunda. E que não é isso. A intenção de tudo isso era só falar assim: passa. Tudo passa. Aquela cama que você quer dormir, se você não conseguir comprar hoje, não importa se você vai comprar lá daqui 3 anos. Daqui 3 anos vai chegar o dia. Sabe? Tudo, gente. Tá bom? Eu vou encerrar o vídeo por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. E que vocês peguem de exemplo, né? Que tudo passa. Se você estiver na prova, se você estiver passando um momento difícil, passa. Mas passa assim, ó, você ficando ali, ó, debaixo da poderosa mão do Senhor. Sabe, confiando, crendo, não murmurando,
Porque cada vez que eu pensava em falar uma besteira, eu tinha a sensação de que eu ia voltar pro fim da fila. Então eu lembrava o tanto tempo que eu tava na fila esperando a benção do meu esposo, que eu falava, não, eu não vou voltar pro fim da fila, então eu vou ficar quieta, em vez de reclamar, eu vou orar. E isso ajuda, viu, gente? Toda vez que você pensar em reclamar, você pensa assim, eu vou voltar pro fim da fila. Opa, quanto tempo faz que eu tô na fila? 1 ano, 2 anos, 6 meses? Não, então eu não vou, quero voltar pro fim da fila, não. Eu vou agradecer e vou dobrar meu joelho, nem que seja só pra chorar. Porque ele recolhe as nossas lágrimas e leva pro Altíssimo. Tá bom? Fiquem com Deus, meus amores. Não esqueça de se inscrever no canal. É muito importante. Eu quero muito que esse canal cresça, que mais pessoas sejam alcançadas. Pessoas simples como eu e você, como todos nós que estamos aqui. Acompanha no Instagram, porque provavelmente tudo isso aqui já foi pro Instagram, então você já ficou sabendo. Deixa o like do amor e fica aqui com a gente, tá bom? Fiquem com Deus e até a próxima. Tchau, tchau.